Gastronomia e magia na terra dos magos. Venha meditar com a gente. Namastê! Essa é a folha do gengibre. Bem-vindos a mais uma sessão de especiarias namastísticas ayurvédicas. Muito prazer, eu sou o gengibre. Assim é a minha folha. E isso é o rizoma que você encontra na feira. Se você puder conseguir orgânico, muito melhor. A gente já falou um pouco sobre o gengibre, as propriedades de digestão de toxinas e tudo de bom para a sua saúde. Agora vamos lá, tradutor. Boldo. Uhum. Boldo grande, né? É grande. Então, nosso boldo é uma delícia. Ele é ruim. Ele é amargo. E o amargo, a gente sente, principalmente quando a gente faz, e a gente sente na garganta aqui como uma sensação de um frio passando. Bom, isso é o amargo. O adstringente, ele é um pouco parecido, normalmente o amargo e o adstringente vem junto. O amargo dá uma sensação de secura no início da garganta, tá? Então, o principal gosto do boldo, isso é worldwide known, é o amargo, e o adstringente não se percebe tanto. Não vou encarar o boldo pequeno agora não, vamos pro alecrim. Aquele boldo pequeno, ele varia agora. Né? Esse daqui não, o boldo pequeno. Ah, esse é. Esse é o boldo pequeno. Exatamente. É, tinha que dar o gosto forte. Então, o alecrim também é uma coisa muito fácil de se encontrar. Ele é uma coisa, quando você mastiga assim, ele abre a sua língua e você sente como se o teu nariz começasse a abrir um pouco também. Isso é um sabor picante, é um picante suave. Quando a gente sente mais o picante, ele fica assim, pincando na língua. O picante suave você só sente assim, ó, abrindo. E o gatinho. O gatinho vai participar da gravação. Aí, mas, além disso, também tem um pouco do ácido. Aqui no final da língua você sente uma salivação e você tem um pouco de secura na garganta. Adstringente, ok? Esse daqui é quem? Marcelinha. Marcelinha. Ó, Marcelo. Chazinho de criança. É você. É um chá gostoso. Então, vamos botar isso na boca e testar. Bom. Ele é meio doce, ele dá uma sensação de salivação na boca inteira. E ele também tem um pouquinho do adstringente, pouca coisa, e um pouquinho do ácido. Tá? O ácido a gente sente a salivação na parte de trás da boca, estimula essas glândulas salivares. O doce estimula as glândulas salivares mais aqui na frente, e o salgado mais na pontinha. Tá? Então, esse daqui é doce. É um pouco ácido e um pouco adstringente. Marcelinha. Quem é esse daqui? Esse é o... Bom, é o Poejo. Poejo? Poejo. Poejo? Então, se faz muito chato isso daqui, né? É. Poejo. Chapa de chá de quê? Pra que isso daqui? É xarope. Pra garganta. Pra garganta, né? Xarope. Então, ó. Olha o gato ali aprontando. Oi, safado. Safado. Bom, vamos voltar ao poejo. Então, o poejo ele já tem um efeito bem sensível na região da garganta. Ele aquece e provavelmente gera a capacidade de tirar muco, né? Pelo esse papel aquecedor e secante. Ele é astringente, então. Ele é um pouco picante e um pouquinho ácido, tá? Então, ele é ótimo para qualquer catarro que fique muito pesado e muito esbranquiçado. É, isso daqui é o quê? Maria Gorda. É o tempero de carne, essas coisas. Pode usar em Maria Gorda? Uhum. Muito bem. Vamos lá, Maria. Vamos ver aí. Sem gorda. Olha aqui. É tempero forte. Ele é bastante aquoso. Ele é doce. Bem gordo. Ácido. Ele é bem cafa. Né? A própria folha aqui é uma folha cafa. Ele é... muito gorda e muito úmida. Você passa a mão, ela também é fofinha. Isso é cafa. Então, ela é uma coisa ótima. O nome tem sentido. Para deixar o nosso sistema mais saciado. Muito bom para você fazer, por exemplo, se você come carne, com carne de frango, para deixar ela menos agitado. Ou, se você é vegetariano, você pode fazer, por exemplo, com alguma coisa que seja mais seca, tipo uma soja, ou alguma coisa tipo... de repente um cogumelo, se o cogumelo você já perdeu muita água, o cogumelo é muito diurético, pode botar um treco desse.
Ele é muito doce, um pouquinho ácido e talvez um quase nada de astringente. Então ele é muito bom para dar mais sensação de saciedade na comida. Esse aqui eu deixo por último. Quem é esse daqui? Esse é o... Fala aí, comi? Manjerão. Manjerão, né? Manjerão. Tá? Ele parece um pouco manjericão, pequenininho. É. Não é à toa que o nome é isso. O que eu falo aqui? Depois a gente aprende a fazer essas coisas que aparecem na língua pelo próprio cheiro. Pelo próprio cheiro já dá pra sentir. Quando você tá cozinhando, não dá pra botar na boca, né? Mas você aprende a pegar as propriedades pelo cheiro. Esse daqui deve ser um ácido e picante. Vamos ver. Ácido. Amargo. Suavemente picante, um pouquinho salgado. Não usa muito em carne. É. Então ele é ótimo como digestivo. Balanceia um pouco o uso das carnes também. Mas ele seca. Seca bastante. Então tem que tomar cuidado pro pessoal que já tem muita tosse seca. Já tô querendo tossir já. Esse daqui é bom para, por exemplo, uma carne vermelha. É ótimo. E também é bom para, de repente, botar numa macarronada. Alguma coisa mais pesada assim. Tá? De repente até numa feijoada é bom. Tá? Cominho. Cominho mesmo que a gente mostrou ontem, só que aqui na forma de folha, né? Uhum. Então, você na forma de folha, ele no geral tende a ficar mais vato, tende a ficar mais leve do que a forma da semente. E ele é bastante perfumado, sente assim um cheiro picante, ácido. Talvez um pouquinho astringente. Então é uma coisa que deixa tudo muito mais fácil de digerir. Não é à toa que a gente usa cominho como um auxiliar na parte de digestão. Tem que tomar cuidado para não comer isso muito num verão quente, tá? Porque isso daqui aumenta muito a temperatura do corpo. Mas uma pouquinha quantidade pode comer o ano inteiro. Uhum. Famoso da pizza, manjericão. Olha como é que o negócio estava secando minha garganta já. Um pouco de chá. Nossa. Seca mesmo. Aí, ó. Quero terminar minha tosse. Vou pegar a Maria Gorda aqui. Pronto. Passou. Acabou a tosse. Na mesma hora. Vamos voltar pro manjericão. Viu o efeito? A tosse vai embora na mesma hora. Mas aí, às vezes, a gente aprende a usar dessa forma. Olha como é que minha voz está seca. Foi, acho que foi isso daqui. Foi manjericão. Foi manjerona com cominho junto. Putz, estourou. Você come a garganta inteira. Mas tudo bem, vamos nessa. Depois eu termino com o boldo lá pra felicidade geral da nação. Bom, manjericão, ele é uma coisa muito boa para queijo, né? Não é à toa que a gente usa tanto na pizza. Porque ele é secante, quente, ácido, quase picante, mas principalmente ácido. Então é uma coisa que acelera muito o teu metabolismo durante bastante tempo. O sabor ácido tem essa função. O picante acelera muito rápido e acaba. O ácido acelera no mais longo prazo. E o salgado, ele acelera rápido, mas rápido demais. Teu corpo meio que fica desbalançado. Por isso que a gente usa pouco sal na comida. A gente usa bastante erva. Então o manjericão é ótimo para laticínio. Hoje, de repente, no lace, a gente vai fazer com manjericão. Vai ficar um espetáculo. Aqui o hortelã. Não é hortelã? Esse daqui? Esse é o mensagem. Finalmente conheço um. É o hortelã. Ele é, ao mesmo tempo, picante e doce. O que dá um efeito muito estranho na nossa boca. Porque ele esquenta esfria, esquenta esfria, esquenta esfria, esquenta esfria. Tá? É a combinação. E ele também é um pouco astringente. Então ele é ótimo para fazer uma digestão suave e para a gente botar no buttermilk. Que é uma bebida que a gente faz com leite integral para ser como digestivo no final da refeição. Fica uma delícia. Isso daqui é o urucum. Vamos ver isso depois. Esse daqui é quem? Isso é o... A cedrinha. É a cedrinha. Famoso chá digestivo, né?
Vamos ver. Ó. Na boca já sente os fiapinhos dela. Ela é bem astringente. Ela puxa a água do teu sistema. Minha garganta de novo querendo tossir. Ela é astringente. Porque eu sinto essa sensação do início da garganta secar. Ela é levemente ácida, porque eu sinto a minha língua na parte de trás dar uma aguada. E a parte de baixo aqui também começou a sair saliva aqui embaixo da língua. Essa é uma característica mais próxima do salgado. Salgado que enche a nossa boca de saliva, assim. Meio que fica afogado. Porque a função do salgado é permitir que a gente sinta os outros gostos. A gente só sente gosto através da saliva. Se você fica com a boca seca, você não consegue sentir gosto de nada na comida. Por isso que a gente põe sal na boca. Pra aquilo dali despertar a papila gustativa e fazer salivação. Tá? Então, como é que é o nome disso aqui? Erva cidreira. Astringente, ligeiramente amargo, um pouco ácido. Bom pra fazer uma digestão suave no final. Principalmente se comeu carne, que é o negócio mais difícil de digerir. Aqui é salsinha, não é isso? Salsinha. Então, ó, essas que tem um cheiro mais forte, você pode treinar, começar a sentir as propriedades pelo nariz. Porque, na verdade, a gente sente menos gosto pela boca e mais gosto pelo nariz. Só que a gente não percebe isso tanto. Então, as propriedades daqui, ela é bastante perfumada e seca um pouco a garganta. E também sente o céu da boca. Então, ela é picante, astringente. Eu tenho um leve sabor amargo. Mas é suave o amargo dela. Ela é principalmente picante e astringente. Quase não tem ácido. Mas aqui o céu da boca fica assim. Isso é muito bom para um dia onde está com bastante umidade. O astringente, o picante e o amargo, eles secam o nosso sistema. Então, um dia que está assim, mais ou menos quente, mas muito úmido, nevoento e tal, taca salsinha lá. Aqui é erva doce, não é isso? Isso. Que a gente normalmente come na forma de semente. Isso. É, erva doce. Como o nome diz. Melhor assim. É extremamente doce. A boca toda assim, fica derretendo de saliva. Começa. Todas as papilas gustativas entram em jogo. O sabor doce está muito permeado. E ela também tem um efeito suavemente secante. A garganta ali dá um sinalzinho de vida. E, bom. Ela também é bastante leve, deixa o nosso sistema assim mais, ó, mais solto, tá? Então é um ótimo digestivo, talvez o melhor chá para um dia quente seja de erva cidreira com coentro. Para um dia mais seco e mais friozinho, pode ser com salsinha e de repente com essa maria gorda. Para um dia muito mais frio, pode ser desse de manjerona com manjericão. Tá? Então a gente vai ter umas propriedades diferentes. O alecrim é bom para quando tiver mais frio e úmido, que não é muito caso aqui, mas se fosse, por exemplo, Teresópolis, é alecrim todo dia. Tá? Bom, mas aqui a umidade é 70%. É, mas muito úmido é 90%. É que é assim que você tá aí. Deixa eu passar, sai da frente. E agora, nosso amigo boldo pequeno, ele é menos amargo. Ele é um pouco mais ácido também. Então ele dá para usar assim de uma maneira mais ampla para as pessoas quando tiver com todo mundo assim, muito comeu demais, depois de uma feijoada, isso é excelente. Né? Porque ele dá uma depurada no fígado. Não é qualquer um que encara não, né? É, mas aí o que você faz? Você mistura isso daqui com, por exemplo, um hortelã. Faz o chá desses dois, a pessoa sente que gosta amargo, não sabe muito bem o que é aquilo. Mas fala, não, é pra ajudar na digestão, você vai ver, você vai se sentir melhor. Aí depois, quando tá indo embora, você fala assim, ah, era bom! Aí pronto. Aí aqui o urucum. É uma planta genuinamente brasileira. Os nossos índios usavam como protetor solar e ornamentação. Quando você abre ela, ela parte assim ao meio e dá esse fruto bem corante, tá? No Ayurveda, a gente tem uma capacidade muito grande de prever ou prospectar. Ah, eu não falei disso daqui, né?
nos capins. Você vai falar daqui a pouquinho. É, prospectar qual é a função daquilo fisiológica no nosso sistema. Então, veja bem. Isso aqui, em termos de formato, parece um coração. Tá? Tem uma estrutura parecida com a do coração. Se você abrir aqui no meio, você vai ver que é nesse... tem uma estrutura que parece bastante o que a gente tem no nosso corpo. Então, tem grande chance disso daqui ser bom para o nosso coração. Se a gente for pesquisar para o que é o urucum, a primeira coisa que a gente vai olhar é feito no coração. Uma outra coisa que é parecida, o que, que no nosso corpo é assim, fechadinho e que tem um monte de sementinha dentro? É o ovário. Isso daqui parece até um óvulo, se você for ver. Então, tem grande chance de ser uma coisa boa para o sistema reprodutivo feminino. Mas o quê? Ele tem uma cor verde e vermelha. São cores bem fitas, então tem boa chance de ajudar no sangue, no processo de formação do sangue. E também, ele tem essa estrutura que ela é felpudinha e fofinha. Isso é carpo. Isso significa nutrição. Então tem muita chance disso daqui ser uma coisa boa para quem tem uma menstruação muito mirrada, ou então para quem tem um coração com uma circulação muito frágil, qualquer coisa. Quer dizer que isso daqui no olhômetro vai ter essas propriedades? Não. Mas se a gente for sentar no laboratório para pesquisar, em vez da gente sair vendo para que serve o urucum, a gente vai olhar para ver se essas nossas primeiras percepções se verificam. É claro que vai ver para que os índios usavam. Aqui a gente vai macerar um pouco isso daqui e botar isso para fazer um arroz vermelho. Tá? Porque o feijão vai ficar com cúrcuma, vai ficar mais amarelo, esse daqui vai ficar mais vermelho. Ok? Muito bem. E, por fim, a gente tem... esse é o capim limão, né? E esse daqui é qual? Ah, esse é citronela, esse aqui é capim limão. Capim limão. Capim limão é muito conhecido na forma de chá. Ótimo para capa, ótimo para tomar de manhã quando tá com respiração difícil. Pode botar, fazer o chá, deixar a folha lá dentro e inalar, que tudo ali é bem astringente. Vai limpando. E ele é um astringente também quente, o que é incomum. A astringente normalmente é frio. Ele é um astringente quente, ele tem um picante aí. Então ele é muito bom para secar o teu sistema. Talvez não tenha negócio que seque mais tanto no teu nosso sistema quanto capim, limão e a canela. São os dois assim campeões. Se você tem muito muco, você usa isso muito na forma de chá, joga canela no leite e toma chá de capim de limão no início da refeição. Para capa no início da refeição, tá? Se você quer secar, é no início da refeição isso daqui. Se você quer umedecer, é o contrário, no final. E não é de capim limão. Esse daqui é o citronela. Citronela é uma coisa que normalmente a gente faz repelente, né? Vamos ver o que que é. A astringente, ó, você não consegue digerir, é celulose. Esse também. Bom, esse daqui, ele abre bastante. Ele é muito... tem muito ar, o que significa que deixa a gente mais leve. Tem um pouco gosto de eucalipto, sei lá. E dá uma sensação assim, no fundo da garganta, de subir. Então ele é um picante astringente. É muito parecido com capim-limão nas suas propriedades, só que ele tem um gosto um pouco mais cítrico. Então esse daqui para as pessoas assim, que são mais agitadas e tal, dá para tomar melhor do que o capim-limão. É uma coisa que suga muito mais. Nesse sabor cítrico, ácido, ele dá uma suavizada em termos do quanto ele vai te ressecar. Ele te esquenta, te deixa mais leve, mas não deixa tão ressecado. Tá? Então, mais importante do que você saber... Por isso que o pessoal meditava tão bem aqui. Vai embora mesmo. Aumenta muito a quantidade de ar. Tem que usar o citronela. Mas depois disso, depois da meditação, joga prana. Depois da meditação tem que dar um Maria, qualquer coisa, pra pessoa sentar. Senão ela fica e aí depois o sistema dela fica muito estável. Tá? A gente joga ela pro alto e depois aterriza. Depois tem que aterrizar de novo. Né? Não dá problema. Tá? E aqui a gente tem uma. É pimenta ou pimenta? É tipo um pimentão, uma pimenta doce. Não dá pra comer assim? Só semente. Só semente que é mais fácil. Pode mastigar e comer uma merda assim. O pimentão é uma versão de pimenta grande. Quanto mais cresceu, mais doce ficou. Quanto mais curtinho, mais picante é. Então esse daqui
Ele é doce na ponta e astringente e picante no centro, ok? Então é isso. Então, muito mais importante... Ah, tem o louro. Nosso amigo louro. Então o louro é um digestivo bem conhecido dentro da nossa cultura. E vamos ver como é que é o gosto disso daqui. Não tem gosto. Quase não tem gosto. Mas você consegue sentir um gosto dele bastante astringente. Ele seca a garganta. Ele é muito perfumado. Tudo que é perfumado, no Ayurveda, aumenta o metabolismo. O Agni, que é o metabolismo da gente, uma das principais características é perfumado. Por isso que no Ayurveda a gente usa tanta erva. Porque as ervas elas fazem muito facilmente que a nossa capacidade metabólica melhore. Então quando a gente quer comer o que a gente mais ou menos quer e não está tão adequado, a gente usa a erva para melhorar a digestão. Quando a gente quer comer o que a gente quer e está super adequado, a gente come as ervas para ter ainda uma digestão melhor ainda, um sabor muito melhor. Ok? Sempre que possível, melhor usar fresco assim. E depois de um tempo a gente aprende a fazer os extratos das folhas úmidas e aí começa a fazer uns preparados bem potentes na Ayurveda. Tá bom? Então agora vamos voltar lá para o arroz com feijão e dar uma olhada na banana. Esse foi o nosso tempo de fazer essa palestrinha sobre como identificar cada uma das propriedades e a partir das propriedades descobrir como usar isso na comida. Ainda tem o coentro. O coentro. Herbologia Namastê. Bem-estar na sua cozinha. Ele tem um sabor relativamente doce. E quanto mais na semente você usa, mais potente ele é. Quando você usa ele na folha, ele tem um papel... Fala de novo do que é coentro. Bom, coentro ele é uma das poucas ervas que existem que tem uma capacidade ao mesmo tempo de garantir que teu metabolismo esteja forte, que teu Agni esteja saudável e resfriar o teu sistema. Isso é quase que um milagre da natureza, tá? Então o coentro ele serve para a pessoa como eu que tem um metabolismo muito quente e tem uma tendência a ficar com muita afta, muita queimação, muita irritação, conjuntivite, acne, o que é que seja. Porque ao mesmo tempo que ele garante o metabolismo, ele é leve, ele também tem uma capacidade de diminuir a temperatura do corpo. Sem que a temperatura da nossa barriga mude muito. Esse é um trabalho bem, bem delicado e que eu conheço, só o coentro faz isso com essa capacidade que faz. Então, para uma pessoa superfície como eu, ou para quem mora no Rio de Janeiro, coisa assim, coentro é o carro-chefe. Você pega ele, mesmo... Normalmente você sente que ele tem uma potência mais fria ao toque. Ele puxa a temperatura. Tá bom? Muito prazer. Muito prazer. Tô fechando, né? Shanti. Você precisa dizer que vai gravar, tá, mais? Deu. Já foi. Namastê. Muito bem. Então agora pra gente fechar essa parte de chás e ervas, a gente vai entender. É como andar com eles ao longo do ano, tá? Então vamos lá. Sabor, vai escrevendo assim, numa ponta. Doce. Aí depois... Na horizontal ou na vertical, né? Não, vamos fazer do mais quente para o mais frio. Não vamos fazer do mais nutritivo para o mais nutritivo, não. Vamos fazer assim. Numa ponta você escreve amargo. Aí do lado escreve astringente. Do lado assim, na ponta. Astringente. Aí depois doce. Esses três são os sabores que refrescam, que diminuem a temperatura. Aí depois continuando a linha, tá lá. Amargo, astringente, doce. Na outra ponta você vai ter o picante, que é o que esquenta mais, tá? Então você pode escrever o picante aqui, nessa ponta de cá. Depois do picante, você tem o salgado. E depois você tem o ácido. Tá? Então, assim, o doce e o ácido são as coisas que mais ou menos, grosso modo, mantêm a temperatura. Não varia tanto. O amargo e o picante são os que mais variam. Ok?
Então aqui você põe menos, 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 3 menos no amargo. A astringente você põe 2 menos. Dois... Depois do picante tem o salgado? Não, o picante é aqui na ponta, tá? O salgado é aqui, o aqui é ácido. Então aqui na, no picante você põe 3 mais. Aqui no amargo você põe 3 menos. E aqui você põe 2 menos, 1 menos, 1 mais, 2 mais. Ok? Então isso vai fazer um guia, tá? Isso é em termo, põe aqui um termômetrozinho, um C, grau Celsius, tá? Então isso daí é para você saber o quanto isso vai variar de temperatura. Então você escreve aqui, mais verão, nessa parte daqui, esses 3, e aqui mais inverno, em termos de temperatura, ok? Agora a gente vai fazer uma outra linha, que vai ser em termos do quanto aquilo seca ou umedece o nosso sistema, tá? Então, o que mais seca o nosso sistema é o amargo. Tá? Então, assim, aqui que está escrito aqui? Umedece. Né? Isso, isso. Então, aqui, o que mais seca é o amargo. Tá, o que mais seca? Está aqui, está no amargo. Não, mas escreve aqui embaixo também. Amargo agora? É, amargo e astringente. Amargo e astringente, na prática, é uma coisa quase só, assim, é difícil você... E aqui é astringente? Não, aqui é astringente. Aí, o que mais umedece... O que mais umedece é o doce. Doce. É, doce está nessa ponta, tá? Aqui está o salgado. Aqui está o ácido. E aqui no meio está o picante. Então, quanto mais seco tiver o dia, mais você vai usar coisas doces e salgadas e ácidas. Quanto mais seco tiver o dia, mais você vai usar coisa astringente, amarga e picante. Ok? E aí você vai fazer uma tabela. Por exemplo, vamos pegar aqui, ó. Esse daqui que era a Marcelinha. Vamos olhar a Marcelinha aqui. A Marcelinha, vocês vão fazer assim, tá? Escreve aí, Marcelinha. A Marcelinha, quando você põe ela na boca, ela é doce, amarga, astringente, e logo, se ela tem esses sabores, ela é fria. Só que ela é doce e amarga e astringente. Ela tem uma propriedade de ser um pouquinho mais para seca. Deixa eu ver para a gente ver aqui. Então a gente está fazendo assim um método de pesquisa de cada uma das ervas. Então essa erva, ela é boa para dias quentes, onde a umidade está normal. Ok? Aí vamos pegar uma outra erva. Aquela erva lá da Maria Gorda. A Maria Gorda é doce, porque pega, dá a sensação de saciedade na língua, dá uma salivação. Ela é um pouco ácida, porque eu sinto bastante salivar aqui na parte de trás da língua. E ela é um pouco picante, porque eu sinto a minha língua assim, meu lábio também um pouco estimulado. Quando o negócio é muito ácido, por exemplo, limão, a gente consegue sentir o ácido no dente também. Quando é muito picante, a gente consegue sentir mais na... Então ela é doce, é ácida e picante. O que que isso significa? Que ela é uma coisa que umedece bastante, só que ela esfria mais ou menos. Então ainda é assim, para usar de repente no horário de meio-dia, que não influencia muito a temperatura, mas é num dia mais seco. Então vocês vão poder fazer isso da mesma forma para todas as ervas. Tá? O que que a gente vai entender como verão? A gente vai ter verão que é quente e verão seco. Ok? Então quando o verão estiver quente e seco, você vai usar uma coisa que é fria e úmida. Quando o verão estiver mais do final da primavera e início do verão, ele ainda vai estar quente e úmido. Aí você vai procurar ervas que são mais, que refrescam um pouco e que não são tão secantes. No outono, que é frio e seco,
Você vai botar uma erva que esquenta bastante, que umedece muito. Então vocês vão ter aí 10 ervas para pesquisarem. Escolhe 10. 10 já dá para fazer muita coisa. Uhum. E estabeleça uma propriedade. Para dia quente e úmido, tá? Para dia quente e seco, tá? Para dia frio e úmido, faz tá? As combinações. Para dia frio e seco, tá? E faz uma listinha, cada uma dessas ervas. Ah, mas hoje, agora bateu uma nuvem. Vai e muda a erva. Entende como é que a gente usa as coisas na vida? Olha lá para fora, como é que tá o dia? Aí escolhe qual é o chá. Tá? Então essa é uma metodologia para vocês implementarem e fazer uma tabela bonitinha dessas ervas que vocês têm na horta. E aí com isso vocês vão começar a ter uma capacidade terapêutica muito maior com a horta de vocês. Vai saber, no dia que está frio, botar uma roupa mais agasalhada. No dia que está quente, botar uma roupa mais exposta ao sol. Sim. Mais ou menos a mesma coisa, só que a gente está botando dentro da boca. Maravilha. Maravilha? Maravilha. Alguma dúvida? Não, não sei. Ótimo. Então, dever de casa, fazer isso para algumas ervas. Tá. Tá bom? Ele pega essas ervas todas. Saúde e harmonia na sua vida, com um sorriso no rosto. Vá lá o coco para fazer coco.